A nova coleção de Réveillon já está pronta. Você já pode estar selecionando a grade. Peça agora, tá? Juntamente com mais outros shorts Hot Pant que acabamos de produzir. Você já pode selecionar a grade. Peça agora do 36 ao 44. Tá? A gente aqui separa a sua mercadoria. Selecione 100 peças. Eu te envio pela Tancarro. Tá? Fica aqui na guarda da sua seleção. Obrigado.